Oi, gente, tudo bom? Eu passei no videozinho anterior aí algumas dicas a respeito de adestramento, basicamente falando sobre a palavra não, né? Então hoje eu vou só complementar um pouquinho a base do comando, né? Então teve gente que postou, ficou com dúvida com relação ao comando, quando dá ou não, quando não dá, né? Quando realmente recompensar ou não. A gente vai postar vários videozinhos, não quero postar vídeos muito longos, para a gente trazer algumas dicas mais simplificadas aí, fica mais didático para todo mundo conseguir entender, tá? Vamos falar um pouquinho sobre as demais dicas. As dicas basicamente, para quem já conseguiu colocar a palavra não na rotina do animal, né? O animal já sabe, você falou não, o animal já realmente abaixa a cabeça, sabe que fez coisa errada, perfeito. Aí o entendimento tá correto, tá? Então agora a gente vai evoluir esse próximo passo, né? Agora evoluir com um agrado para recompensar as atitudes positivas do animal. Principalmente quando a gente utiliza alguns comandos básicos. O básico dos comandos são senta, deita, fica, esse é o básico, o junto, né? Senta, deita, fica e junto, tá? São os quatro comandos básicos que a gente utiliza, partindo do princípio que o animal já tem o comando não adquirido, tá? Então, para esses outros comandos, é tudo um passo a passo, coisa muito simples, a evolução entre eles, tá? Porque o intuito é o mesmo, só vai mudar a ação em si, mas o princípio do adestramento, do ensinamento do animal é todos o mesmo. Basicamente, o que a gente faz? A gente começa sempre pelo senta, né? Pelo senta, o comando que a gente sempre utiliza. Então, quando você vê o animal sentado, a gente já pode utilizar esse comando senta. O animal sentou por livre e espontânea vontade, vai lá, faz carinho na cabeça dele e reforça a palavra senta. Isto, senta, isto, senta. Reforça, beleza, levanta, sai. A hora que o animal chega ao seu lado, você já fala, junto, isso, junto, reforça uma atitude que o animal já fez. Ele realizou aquela atitude intuitivamente, né? Ele realizou aquela atitude sozinho. E a gente recompensa essa atitude, né, com carinho e utilizando várias vezes a palavra de comando, né? Carinho e a palavra de comando, carinho e a palavra de comando. Assim, o animal acaba entendendo que aquela palavra é sinônimo daquela ação, né? Depois, com o animal em passeio, com o animal na guia, a gente começa a forçar esse comando. Ou seja, o animal ao nosso lado, você fala senta. O animal não vai sentar, provavelmente, ele ainda não associou a palavra senta com isso. Então, geralmente, para mim facilitar essa didática com o animal na guia, eu utilizo algumas expressões com a mão, alguns gestos, né? Para quê? Para sinalizar para esse animal o comando para ele sentar. Não somente pela voz, o comando verbal, né, para ele sentar, mas também o comando de uma ação, né? Que eu poderia puxar a guia com a mão esquerda e sinalizar com a mão direita, para ele fazendo algum gesto que denominasse a ele sentar, né? Provavelmente eu vou fazer essa ação, né? Posso dar uma pequena pressão, tensão na guia para o animal sentir a ordem, né, que ele precisa executar, sentar. Provavelmente ele não vai sentar, normal, tá? A gente força com a outra mão, a parte de trás do animalzinho, para fazer ele sentar. Ele vai com a pressão, aumenta um pouquinho o peso, ele acaba sentando. Nesse fato que ele sentou, aí sim a gente de novo faz o gesto, fala senta, né, pronuncia o comando e agrada ele com carinho na cabeça, né? A gente vai fazer isso várias vezes. O que eu recomendo são períodos de aulas diárias de 15 minutos. 15 minutos por dia para a gente fazer cada aula, tá? E a gente só termina a aula, a gente só muda de comando depois que o animal já tiver aprendido aquela lição. Ou seja, animais mais inteligentes, animais mais jovens e tal, talvez assim, em uma aula ele já aprenda um comando rapidamente. Outros animais, talvez a gente precise de 2 ou 3 aulas para a gente poder executar um comando. Mas isso é o tempo de cada animal, depende da sua paciência, depende do seu tempo. Não precisa mais do que isso, 15 minutos é mais do que suficiente, tá? É o que eu recomendo para vocês aí. Um contato diário com o animal, tá? Períodos de 15 minutos seria mais do que suficiente para a gente poder realizar essas aulas. Os demais períodos você pode fazer caminhadas, outros exercícios, né? E no decorrer do andar, por exemplo, se você está andando na rua, a gente pode, antes de atravessar uma rua, por exemplo, você pode dar o comando senta e fazer com que ele sente. Então, o passeio em si acaba ficando mais didático, acaba ficando mais interativo, porque ele começa a executar ações que você solicita, né? Para atravessar uma rua, ele senta, quando você pede, você para conversar com alguma pessoa, você pede para ele deitar, você vai entrar em algum estabelecimento, pede para ele deitar. Então, são diversos comandos que são fundamentais no nosso dia a dia, né? Não só nos passeios,
Mas também, para mim, por exemplo, um animal que vem a uma conduta veterinária, um animal que sabe se portar perante outros animais, numa sala de espera, ou mesmo em um passeio, em que acaba cruzando com outros animais, em passeios em parques, né, ou outros encontros, acaba tendo esse contato. Então, a educação do animal é fundamental, assim como é para uma criança, tá bom? Então, fica mais uma dica aí, gente. A gente se vê. Até mais.